Aí, mais ou menos aqui quem fala é o Briquete. Estamos aqui para reagir mais um rap. E estou aqui para reagir a um pedido que aconteceu lá na minha live. E nesse dia o Venom Beat chegou lá e pediu. Já reagiu a minha nova? Eu ainda não reagi e iremos aqui juntos, beleza? Em vídeo, tá bom? Vou deixar em live, mas vamos ver aqui em vídeo. Vamos ver como vai ser essa pegada da música de Burlock. Estamos aqui com Battle Shui. Shui, é assim que fala. Burlock, pô, Shui me lembra daquele episódio que a filha do Flash da série, sabe? Fala Shui. Shui, Burlock, Império, Venom, beleza? Venom de Venom, né? Realmente seria esse lado, né? De Venom. Aqui tem aqui ele tá falando sobre o personagem, né? Tá, beleza. Essa música intitulada Império traz a ideia de impor presença e construir o próprio domínio. Quem daqui tem mais ego? Quem será? Quem será que eu tenho mais ego? Comente aí nos comentários. Quem de Burlock tem mais ego? Ficha, voz. Olha, não é só um, tá? É o Venom Beats, é o Barou, claramente. Yokai, Ego. Esse aqui é cara de óculos, né? Eu não assisto muito Burlock, tá? Faça assim ou faça assim, da hora. É o Snuff. Esse aí é desconhecido pra mim, o Snuff. Letra, tá aqui na tela, instrumental, Mixmaster, masterização, edição de vídeo, as partes que. os times, né? Tá tudo aqui. Direção visual, thumbnail e capa das plataformas digitais, ilustração, legendas, legal, legendas, suporte de pesquisa. Que mais? Redes sociais. Aproveite para se inscrever no canal e ative os sininhos, a notificação lá. E tudo tem que. Tudo normal do YouTube, né? Like, inscreva-se, tudo mais. Mas vamos embora aqui, bora aqui reagir. Sabe qual é o lado? É que o Manito, ele voltou, né? Eu acho que ele falou aqui, né? Depois de um ano, falou aqui. Depois de um ano e alguns meses, eu voltei. Se fosse uma pegadinha assim, aquele negócio de o FNAF, né? O IAF do pá, né? Seria legal. Mas não precisa ser toda hora, com todo mundo, né? Eu voltei. E para compensar, irei estar frequente com lançamentos das músicas. O que acharam dessa do Barou? Me diz aí. Aqui tem a letra da música, meu jeito, né? Legal, legal. Vambora. A lenda voltou, né? Já com um leão aí, ó, de Burlock. Então, bora nessa. Pega a vinheta. Vamos para o react. Vambora. Play. Ó. Esse beat não é claramente um beat diferente, mas é um beat parecido com esse que eu já vi em algum lugar. Eu acho que é daquele tipo de música do Coringa. Eu acho pegada de meme. Acho que alguns devem ter visto. Mentira isso aí. Desde menor eu sabia que eu era diferente. Ó o vocal. Comigo ninguém conseguia bater de frente. Sempre que jogava bola eu devorava a mente. O jogo acabava do mesmo jeito, segue em frente. Caraca, monstro, tá? Ô, aliás, se vocês quiserem, eu faço aqui uma semana reagindo ao Venom. Tipo assim, semana da evolução. Que é o que é? É semana da evolução. Eu reajo a primeira música do canal dele e reage de segunda, terça, quarta, quinta e sexta até a música mais recente. Só que eu claramente não vou reagir tudo, né? Ele deve ter o que? Umas 40, 60 músicas por aí, ou mais, né? Eu vou pegar 5 músicas para reagir, né? Em cada dia da semana. No caso, 5 músicas aí para cada dia. Beleza? É uma ideia. A ideia é para ele e para Nath SC, que eu vou fazer essa semana também, tá? Vou reagir também a Nath. Cheguei a pegar umas músicas para reagir e falei, nossa, essa música aqui é pesada, né? Primeira música do canal dela é Elfin LED. Cara, e não tem censura nenhuma, tá? É tudo na cara. Peguei ali uns 5 segundinhos e falei, caraca, não é possível. Eu tô com medo de reagir essa música. Mas vou reagir. Botou aqui,
Regra dos 10 segundos, focar aqui. Desde menorzinho sabia que eu era diferente. Comigo ninguém conseguia bater de frente. Sempre que jogava baralho, devorava a mente. O jogo acabava do mesmo jeito, segue em frente. Existia um projeto chamado Vocal bravo, tá? Vai sobreviver. Inferiores, Ó. eu não ligo pra espaço. Isso eu consigo você perceber. Time X contra time Z. Você não saber, não tem o que fazer. Caraca, instrumental. Sensacional. Parabéns, marcou o primeiro. Mas a Xuxa é tarde. 5-1 é enterro. Campo eu ganhei, o sangue tudo no chão. Isaac me entendeu, você o meu. Ó. Nessa selva eu sou rei. Oh, edição. Caraca, arrepiei. Eu domino meus rivais. Eu deixei vocês pra trás. Óbvio porque sou rápido demais, lento demais. Sorte é você. Oh. Fica de olho jogando. Pode ver jogando. Vocês vão jogar com meu cara. Quem daqui tem mais zero? Eu egoísta. Quem comanda seu império? Essa segunda etapa. Cara, sensacional, tá? Pegando o vocal áspero, né? Abafadinho e tal. Um agressivo, né? Um vocal grave. Pô, fortíssimo aqui, hein? O Venom Beats chegou forte, tá? Pô, depois de um ano, né? Depois de um ano aí, alguns meses, o cara mudou completamente. E essa edição massa aqui, hein? Caraca, sensacional, que isso. Não são só de cara. Rei sempre avança e não para. Só se mexa pelo bem do meu. Se mexa pelo bem do meu corpo. E segue ser fraco, isso já acabou. Eu jogo sozinho porque eu sou rei. Perdi pra vocês. Porra, não! Eu entro pro time de Zagnut. Leão jogando, não tem quem vai. Piso no campo vai ser um massacre. Se eu não posso ser herói, eu vou ser o vilão. Esse papel ele manda bem. Vai pro chão, não cai do meu trono. Vocês acham que merece meu pai? Eu posso te fazer mais uma vez o único sobrevivente. Morto comigo que se foda vocês. Que isso? Que são insuficientes. Os seus oponentes. Sai do banco um leão. Vai acabar com o Japão. Sem clicar ou reação. Barão me apresenta aquele que vai acabar com seus egos. Quem que tá valendo mais de 100 Aquele que destrui egos. Barão. Pode marcar, mas você não vai me alcançar. Vão se ajoelhar no meu trono, seus bandos de verme. E no final seu time devorar. Valores divulgados no preço. Eu cai. Teu cabelo de vermelho combina sua terra. Passa assim. Com a visão do predador, é daqui que eu vou marcar. Eu faço assassino, hein? Assassino é verde. Vamos acabar a partida, então sirva o leão. Um leão. Ó. Nessa selva eu sou. Caraca. Pode vir mais um marca que eu domino meus rivais. Já deixei vocês pra trás. Óbvio porque sou rápido demais, lento demais. Vocês vão jogar com meu cara. Quem daqui tem mais zero? Leão egoísta. Quem comanda seu império? Palmas, caraca. RS mandou aqui na legenda, né? Pô, bravíssimo, tá? Bravíssimo. É isso. Questão. You? Você. Ah, aquela série lá, né? Você. Legal. Eu vou, ainda vou assistir essa série, né? Pô, da hora, tá? Da hora. Parabéns aqui ao o Barão. Tô agradecendo aqui o personagem, né? Parabéns aqui ao Venom Beats. Passa assim. E Yoka, né? Yokai, algo assim, o nome. É isso mesmo. Muito bravos. Eles cantaram muito demais mesmo. E o personagem aqui realmente mesmo, né? Foi esse instrumental aqui diferenciado demais, né?
muitos elementos diferentes utilizando nesse instrumental. Essa edição aqui foi monstra, tá? Acho que assim, foi uma das edições bem aproveitadas mesmo, tá? Bem feitas aí. Cadê os editores? Cada parte foi feita por um editor, né? Os créditos, versos, né? Edit. Beleza. Mas parabéns aí, vocês são demais. Os caras deu a vida inteira, né? Pra fazer essa edição monstra aqui do Barão, né? Pô, muito louco. Aqui. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Muito bravo aqui. Deixa o like, porque, pô, merecido pra caramba. Teve uma parte aqui, eu acho que foi a voz do Yokai. Eu acho que por aqui lembra um pouquinho a voz do Takeru, né? Um pouquinho só. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Caso você queira que reaja a algum outro vídeo do maninho Venom ou de alguém aqui que participou, beleza? Ou de alguém fora também, pode comentar aí nos comentários que eu vou estar anotando para poder estar reagindo a esses pedidos, beleza? Mas é isso, nós estamos juntos, deixa o like, visão aí caso você tenha gostado do react, inscreva-se no canal, ative o sininho, compartilhe com os amigos, comente comentários qual e você quer que eu reaja, e é nóis. Isso também, fui!